Vai na... Ai, esqueci. Eu ia falar pra você na janela que tinha uma Valk vindo câmera. Eita! Eita! Nossa, muito... Eita, Vitinho, matou o... Atitudes valem mais do que palavras. Tudo pronto pra acabar com a energia deles. Tá quieto demais. Ui. Que balinha. Colocando arame farpado. Nossa, que balinha. Os inimigos localizaram uma bomba. Hein? Hã? Que balinha. É? Eu vou entrar contigo, Intax, calma aí. Entrei, tomei, relaxa, não tem ninguém perto. Quer que eu toque o telefone? Tá na geladeira, pode tocar. É. Tocando. Só crava a minha esquerda aqui, mano. Ah, aqui, né? Aqui, aqui, ó. Putz, parei de marcar aquele do staff. Boa, tá aqui embaixo ela, desceu. Tem um cara no banheiro aqui, ó, no banheiro. Boa. Boa. Tá no banheiro, tá no banheiro, escutando. Pegou? Peguei, era Frost. Pra ela, vagabunda. Aqui comigo, Vigil. Ah, me matou. Vem plantar. Tá lá embaixo, Vigil. Não, morri pra ela. Plantar. Os dois tá embaixo. Escada, os dois. Escada. Vai morrer na Clay. Qual? Tem um, pinei. Eita, porra! Eita! É meta ou não é? Isso aí vai pra relete. FBA todo vapor. Não deixa o cara aberto aí não, hein, Lipão. Sala elétrica tem. Eu estava lá aqui o tempo todo, só você não viu. Dronando sala elétrica, guys. Vai dronar a cozinha. Ele vai entrar na sala elétrica pra me parar, o elétrico. É, vou tentar pegar. É aqui que você disse? Tá entrando na sala elétrica, é. Entrou, entrou. Eu tô cravado. Já cava. Tá lá. Miei aqui embaixo. Ó, ele pegou meu passo, ele tá parado. Quebrei a porta pra tu. Não era pra ter cara, tem cozinha. Manda aí. Pula aí, você vai me usar, né? Nossa, na porta bomba! Me ajuda aqui, rapaz. Nooooooo! Quem é aqui dentro? Cara do saguão, eu acho. Caralho, só balinha, velho. Eita, Vitinho! Muito bom, velho. Ah, aí trollou demais. Eu consigo te ajudar, Vitinho. Eu tô com cego. Não consigo. Calma aí, tô indo aí. Tá entrando já na tua esquerda aí, ô. Ou ela. Que isso, velho? Que ridículo você, mano. Entrou na sala da frente, vou explotar. Não explode. Eu tô ridículo com esse operador aqui, velho. Boa, Vitinho. Ah, não. Ai. Escada. Não é essa, não. Não nessa escada, na outra. Na do banheiro. Tá estunado. Tá estunado. Cara, que eu tô ridículo. Eita, Vitinho. Hahahaha.
Smooth. Beleza. Vamos jogar nas casal ali. Deixa eu ver. Bacarinha. É, o Kilby. Oi? O moleque lá embaixo também joga, deve ter vaga, se quiser. Dá carinha, dá! Peguei agora. Aí jogou nessa, hein? Dá carinha!